Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Pedro. E no vídeo de hoje, galera, tô trazendo pra vocês aqui o quartinho, né, que eu fiz ali do Nether. Do Nether não, o quartinho feito pro Nether, pra os itens do Nether e coisas do tipo, né, pessoal? Tá feito ele, eu consegui transferir as coisas, tipo aquele negócio de poção pra lá e tudo mais. Então agora as coisas estão lá, né, velho, pra vocês verem aí. Olha aqui, mano. Por enquanto tá assim, né? 3 bagulhos de poção e assim. E tipo, aqui a gente deixou esses bagulho aqui porque a gente vai usar depois pra fazer poções, entendeu? Se a gente achar magma, essa magma steel. Mas não tem problema. Depois a gente acha, depois começa a fazer poção porque a gente ainda não tá. Tipo, a gente pode ter dinheiro, pode ter essas coisas, mas a gente não tá com suprimento suficiente pra fazer poção. Pessoal, bora lá pro Nether agora. Quando a gente vai entrar no Nether e procurar alguma fortaleza, alguma coisa, porque tá difícil de achar, né, pessoal? Eu não tô gastando muito minha armadura recentemente, porque eu não tô gastando. Porque eu tô juntando, porque a casa tem uma invasão, a casa desbuga, a Cid, e tem uma invasão, eu já vou pra cima, entendeu? E vou usar minha armadura, porque já teve uma invasão uma vez. E essa invasão não foi tão legal, porque, tipo, quase perdi tudo na vila, velho. Na vila não, em Alexandria, aí eu quase perdi tudo. Tipo, aí começa, tipo, o Creeper desmorona as coisas. Aí, tipo, as paredes começaram a, sei lá, começaram a ficar... Esse fogo que é mó chato, filho. Ok, pessoal, bora tentar pra cá. Olha, mano, glowstone. Tem minério que você olha até, sei lá. Olha ali, quartos, velho. A gente ainda não fez a nossa casa de quartos. O porquê eu não fiz, velho? Porque vai demorar um ano a gente ficar fazendo pelas metades. Vou fazer quando eu tiver, tipo, sei lá, 2 packs, 3 packs. Que cagada do caramba, velho. Aqui, mano, aqui tem... Pelo visto aqui tem quartos. Eu vou usar uma picareta de pedra, né, mano? Olha aqui, mano. Eu tava sentindo que aqui ia ter uma dessa. Bora pegar aqui o quarto, né? E agora eu vou procurar fortaleza, né, mano? Olha, mano. Caramba, velho. Tem certos blocos agora que você pula e cai em cima dele e você não toma dano, né, velho? Tipo, você não sei diferenciar esses blocos. Ok. Pessoal, olha, mano, eu já explorei esse negócio várias vezes, então eu vou pra outro lado. Não quero vir pra aquele lado agora. Eita, guys. Nossa senhora, velho. O outro lado é o pior lado que tem pra pessoa ir. Eu tô spawnando nos piores lugares que tem pra pessoa spawnar, né, pessoal? Não sei se vocês perceberam isso. Olha, ali é o portal e aqui é um negócio que eu vou descer aqui. Mano. Ai, velho. Calma, vou ficar parado. Ficar parado, vai de caramba. Boa, velho. Fiquei parado, deu certo aqui. Então bora descendo. Cuidado pra não tomar dano. Ok. Olha, mano, ali mais quartas. Nessa segunda temporada até agora, né, pessoal? A gente não foi minerar, né, pessoal? Então vou dar um aviso aqui pra vocês, velho. Pra vocês aí que querem que esteja mais episódios aí da série. Essa série não vai conter apenas 5 temporadas. Essa temporada não vai conter apenas 5 episódios. Vai conter mais, com certeza. Então, galera, não se esperem aí, porque sim, vou fazer muito mais episódios aí nessa temporada, velho.
Essa temporada do episódio, só vou parar quando eu conseguir fazer a casa, ou seja, vai demorar muito ainda. Então eu não sei tempo determinado mesmo que a gente vai voltar aí com a terceira temporada, tipo, o tempo determinado que a gente vai chegar aí com a terceira temp. Areia movediça, velho. Isso é areia movediça, me fala o que é, velho. Areia de almas, velho. Pega muita areia de almas. Fiquei com fome no Nether, hein, galera. Caracoles, ainda bem que eu trouxe esse frutinho comigo. Pegar bastante dessas areias de almas, porque pode ser que sirva como armadilha para os mobs não entrarem. Não, vou pegar com a mão mesmo. Tô começando a ficar com fome, velho. Pegamos quantos? 17 tá bom. E aí, pessoal, que esse negócio, como se fosse um fundo de Nether. Vamos pegar esse cogumelozinho aqui, pessoal, porque eu acho que dá pra fazer alguma coisa com eles, tipo uma poção, coisa do tipo, entendeu? Mano, fortaleza que é bom a gente não tá achando nenhuma fortaleza. Pessoal, voltei aqui. Então bora vir pra cá. Galera, vai ser difícilzinho aqui, hein, mano. Isso é meio que difícil pra caramba passar aqui. Se eu tivesse Fire Resist, eu passava aqui, né, mano? Ai, velho, eu tenho maçã dourada. Tá algum comigo? Não, velho. Porcaria, não tem nem maçã comigo. Como que eu vou passar, velho? Mas vou botar Dirt. Vou botar Dirt aqui pra passar. Ok, galera. Estamos quase lá, pessoal. Estamos quase. Meu amigo ia sendo logo no fogo. Quebrou a picareta, velho. Temos mais picareta de pedra. Vamos pegar aqui. E agora já tinha explorado essa parte, né, pessoal? Olha, tem mais pedra negra, mas não precisa pegar agora. Nosso foco não tá sendo. No momento, pedra negra, pessoal, caramba, velho. Agora esse Nether Rock. Pepita pra caramba. Pepita eu vou pegar pra de momento. Vai até mais rápido, pessoal. Eu só vou pegar a pepita e se aparecer naquele nederito, né, pessoal? No episódio passado, quem não viu, velho, a gente conseguiu achar muita coisa legal aqui no Nether. Pegou um monte de coisa legal também. Vamos pra casa. Tipo, a gente conseguiu há 2 episódios atrás, no episódio 3, no episódio 3 a gente conseguiu fazer o portal do Nether. E a gente tá todo episódio aqui usufruindo aqui do Nether. Porque são as primeiras vezes que a gente tá vindo aqui no Nether, né? Então, terceiro episódio aí que a gente tá vindo no Nether, porque antes a gente não tinha. Tinha lembrado da temporada passada, velho, que eu tava tentando abrir um túnel lá embaixo e não conseguia. A mesma coisa do Nether. Na temporada passada eu tava já procurando alguma coisa no Nether.
Aí eu decidi começar a gravar o primeiro e o segundo episódio. Eu gravei, não consegui pegar obsidiana o suficiente. No terceiro episódio eu consegui achar obsidiana para fazer o portal do Nether. E quanto de quartos a gente já tá? 50 de quartos. Vou fazer aqui alguns buracos e quartos. Não sei quantos caramba, estamos com 38. Pô, caramba, mano. Foi quase que exatamente no fogo, né? Olha só. Bora comer aqui. Regenerar a vida. Putz, grila. Mano. Ficar meio que parado pra esperar minha vida regenerar pra não perder. Sim, galera. Galera, hoje a gente já vai ter o terceiro episódio do meu amigo Feedback 007. Acessem aí o link que eu deixei. Não sei se foi no primeiro ou no segundo episódio aí. Eu deixei o link do canal dele na minha descrição. Então acessem aí, né, o canal dele, assistam um vídeo que ficou bem legal aí, o primeiro e o segundo vídeo. Tá bem da hora o canal dele, velho. Mano, só por que tá aparecendo aquele bioma? Engraçado, a pessoa procura tudo. Agora quando for procurar aquele bioma não vai aparecer, sabe o que vai aparecer? Vai aparecer a fortaleza. Com fortaleza, velho? Olha ali, ó. Como se fosse um pilar gigante, mano. Então eu vou usar Dirt. Pode usar umas Dirt pra subir. Pula, velho. Meu amigo, não tem chão. Só que tem um pack. Vale a pena se arriscar, velho? Eu acho que não vale a pena não se arriscar pra ir ali, não. Ai, velho. A gente tá pegando bastante quartos, hein, mano? Nesse vídeo aqui a gente tá muito bem de quartos, viu? Tamo muito topzera aqui de quartos, viu? Não tem muito o que falar aí da gente, não. Putz, tem sim, velho. Ai, mano, isso daí aqui bem. Ai, preciso de um Nether Rock, né, pessoal? Vou pegar um Nether Rock. Putz, eu me esqueci que tinha lava, velho. Eu tava quebrando ali loucamente pra tentar pegar, pra ver se dá pra fazer alguma coisa. Só que não dava, vocês entenderam o jogo que dizer. E pessoal, bora vir pra cá. Eu vou tentar fazer aquela fogueira das almas, mano. Pelo visto vai dar pra fazer, velho. Eu tô muito animado, velho. Muito animado pra tentar fazer essa fogueira das almas, mano. Bora tentar fazer aqui fogueira, bora fazer aqui fogueira. Cadê, mano? Fogueira da alma, velho. Como é que é? Eu preciso de 3 stacks, 3 madeiras. Eu preciso de 3 toras de carvalho ou de qualquer outra, né, mano? Eu acho que ou de qualquer outra, não tenho certeza, mano.
Bora pegar dessa, né, pessoal? Na verdade, essa aqui tá de enfeitando a Alexandria. Eu não vou tirar ela, não. Vou tirar a outra que tá lá atrás, né? Porque tem uma lá atrás. Eu não vou deixar isso colado aqui. Uma bosta, uma chala, vamos ver. Uma bosta. Dois. Dois aqui, já vai vir o terceiro. Terceiro. Então, uma bosta, uma bosta. Uma bosta. E pessoal, opa, velho, eu só queria deixar aqui dust aqui. Ah, deixa eu falar aqui, tá boa. Depois eu ponho. Ok, pessoal, nossa plantaçãozinha aqui. Depois a gente vai colher. Velho, Minecraft pior aqui, né, mano? Tá muito tempo aqui no canal já. É uma das séries mais que faz há muito tempo, né? Ah, é mesmo, velho. Bora. É lá do outro lado que a gente faz esse negócio. Vamos fazer a nossa fogueirita da lamita. Que eu não sei pra que serve, né? A fogueira da alma, mas tudo bem. Não, eu quero só fazer um teste. Eu tô com isqueiro? Não, não tô com isqueiro, velho. Então não pode ser o teste. Eu não vou. Pra isso, rifas da forma. Eita, porra. Rifas. Que da hora, mano. Bora fazer aqui. Uma fogueira da alma, galerinha. Sim, isso mesmo. Uma fogueira da alma. A gente conseguiu realizar aqui. A grande fogueira da alma, pessoal. Diga aí. Uma grande fogueira da alma. Bora botar aqui. Que da hora, pessoal. Bora quebrar agora. Tá pega. Caramba, velho. Então é resistente, hein? Bora deixar netherrock ao redor dela. Demonstrar a nossa conquista, né, pessoal? Vamos demonstrar a nossa conquista, velho. Vem aqui, pessoal. Aê, moleque doido. Conseguimos aqui a fogueira da alma. Boa, galera, boa. Agora bora fazer o teste aqui que eu tava falando. Cadê a minha areia movediça? Tá aqui ainda, né? Tem uma areia movediça ainda. Tem areia movediça. Queria botar fogo na areia movediça pra ver se era fogo mesmo que ia. Ou era esse negócio da alma, né, pessoal? Queria só fazer o teste mesmo. Não, cadê? Não, aqui também não. Aqui também não. Onde é que tá, velho, o isqueiro? Acho que deve estar lá no túnel, né, pessoal? Vamos lá pegar no túnel e a gente já volta, pessoal. Vou pegar aqui só pra fazer o teste do choque no meu. Mano, eu vou dar choque no meu. Não vou correr. E não tá, mano, cadê, velho? Mano, as coisas estão sumindo. Ah, tá aqui. Tava na minha mão o tempo todinho. Ok, galera, é o que eu tava pensando, mano. Caraca, velho, que da hora, mano. Eu já tô pensando em decoração que a gente pode fazer ali para o nosso portal, né, mano? Que da hora, velho, essa decoração aí. Eu tô pensando vai ser, né, mano? Eu acho que vai ser muito top aí. Principalmente com essa atualização que fizeram desse fogo aí. Que ficou muito top, né, mano? Mas ficou muito top. No nível que você não tem. Você não tá ligado, pessoal. Olha aqui a nossa querida amiga Plantation Storm. Bora vir aqui. Eu tô falando, que decoração você... Ai, mano, não. Nada a ver. Olha, meu amigo.
Pode. Ah, não existe pode. Hybrid. I'm about. Não, já like. A pega, velho. Caramba, mano. Que da hora, velho. Nossa, ficou mó bonito assim, né, mano? Bota aí, hashtag tá mó top. Galera, que decoração é essa, velho? Ficou muito bonito. Na minha opinião, ficou muito top, velho. Nossa. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Valeu, falou e fui!